Boa tarde, pessoal. Acabamos de chegar. Vem cá, vó. Ai, peraí, meu amor. Vem cá, dá a mão pra Ai, mim. meu Deus do céu. Vem cá, hein? Opa, força. Aí, ó. Vem devagarzinho, Será devagarzinho. que dá pra... Você escora em mim Será que aqui. dá pra... Pra caprichar o passo? Calma aí. Perfeitamente. Vai devagar, vó, vai devagar. Ai, graças a Deus, pessoal. Fizemos uma boa viagem. Nossa, esse T-Cross aqui, ele é sensacional. Essa é a palavra. Infelizmente, eu vou devolver ele amanhã já. Mas ele é sensacional. Amanhã não, segunda. Pensa num carro bom. Bom, bom, bom. Ah, infelizmente, lá, o local que a gente tava, não dava pra postar vídeo. A internet era muito ruim mesmo. Olha, cara, a gente que veio aí deixou uma carta. O quê? Mas entraram até aqui? Não, tá jogada na área. Eita, que pena, né? Eu tô achando que é a gente que veio. Vamos ver a carta. Primeiro de tudo, primeiro de tudo. Guardar a sua vida na geladeira. Graças a Deus, galera. Chegamos, estamos salvos. Estamos salvos, né, Carlinhos? Se Deus quiser, será a última viagem de carro que eu faço. Meu Deus do céu. Nossa. Senhor Deus, Pai. Cheio aberto, né? Ah, aqui é a chave. Ô, vô. Ô, vô. Vem cá. Tem coisa no carro pra pegar ou não? Não sei. Ó. Esse cadeado agora é pra ficar aqui. Ah. A chave vai ficar aqui, ó. Ah, pra quê? De noite você fecha. Quando a gente for sair, você fecha, entendeu? Ó. Deixa trancado, ó. Tá a chave tá aqui, ó. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Deixar um cadeado aqui na sua janelinha. É. Você não vai pra parte nenhuma hoje, não, né? Não. Você vai descansar porque Vou. Você... Ó, vou te falar pra você. Você tá de parabéns pra guiar carro, viu? Tô de parabéns? A única coisa que você tá exagerando um pouco é correr muito. Porque eu vou te falar a verdade pra você. Eu não sei mais ir lá, não te humilho. Não tem, não, pelo amor de Deus. Olha. Esse rapaz. Isso aí tá difícil, viu? Acho que ele nunca viu um GPS. Tchau, vô. Depois eu falo, eu mostro pra vocês os outros vídeos que eu vou postar, ele falando do GPS. Espera um pouquinho aí. Espera sim. Olha, eu vou fazer o seguinte. Se você quiser já guardar o carro aí, guarda. E uma coisa que eu vou te avisar desde agora. Me explica. Me explica. Se por um acaso... Ah. Se quiser pegar o nosso carro lá que tiver pronto e trazer, é melhor. É melhor? Eu acho. Sabe por quê? Por quê? Conta aí. Que Deus o livre guarda, Caio. Se você pega um carrão desse caríssimo e acontecer qualquer acidente com você, uma pancada, você tem que pagar tudo. Verdade. Tem que pagar tudo. Deus o livre guarda acontecer uma coisa dessa.
Agora, esses carrinhos que ganham o nosso assim, é carrinho barato. De maçô, qualquer coisa que chegou a amassar, qualquer coisa aí, conserta e tá acabado. Agora, esse aí, eu vou te contar. O que faz nesse carro aí, é bom. Muito dinheiro. Ó, vou te explicar. Esse carro, ele tem um seguro no meu nome. Quando eu pego ele, ele tá assegurado. Se acontecer qualquer coisa, o seguro cobre tudo. Então, mas você vê como é que é? Esse nosso, né? Não, esse daí que eu tô. Esse aí? É, tá assegurado no meu nome. Qualquer coisinha que acontecer... Quem pagou esse seguro? A própria concessionária. É, bom, ó, eu tô dando um alô pra você. Tô dando um alô pra você, porque eu não sei, depois das conversas direito aí com a sua mãe também, e tá. com a sua mãe bom. Também, junta a sua mãe e a dona Elza, nós resolve o problema pra ver como é que fica. Tudo bem, meu amor. Porque na minha ideia, eu acho bom... Você pegar o nosso carro. Segunda-feira. Empatando, coitado. Segunda-feira eu vou pegar outro carro lá. Um melhor que esse. E aí na semana a gente tem mais duas viagens pra fazer semana agora. A gente tem que ir para Araraquara. Não vai de mais duas viagens, não. Ó, a gente. Não. Ó, eu não vou mais pra lado nenhum. Ó, a gente vai em Araraquara, no médico do ouvido, fazer a limpeza do ouvido. Depois a gente vai para Ribeirão Preto na médica do aparelho de ouvido. Já tá marcado já, tá bom? É. Ah, mas aí é pertinho, vô. Agora tem uma coisa. Aí é encostado, aí não é que você vai horas e horas aqui, né? Olha, você vê, ó, chegou aqui. É, vamos pôr 6:30, vá. Foi gasto 2 horas e meia. 2 horas e um pouquinho mais de meia hora. A gente saiu de lá 3:15. 3:15. A gente chegou 6:30. Faz a conta certinho. Então. Faz a conta certinho. Então, ficou 2 horas. 3:30. 4:30, 5:30, 6:30. Tanto como pensava, 3 horas? 3 horas. O quê? 3:30. 4:30, 5:30, 6:30. Mas não saiu de lá. Sabe fazer conta? Saiu de lá 3:15. Então, faz a conta. 15 minutos. 3:15. 4:15, 5:15, 6:15. Mas tem um desconto do tempo que nós paramos. De lá aqui é 2 horas de viagem. De lá aqui. Não, vai mais. Não, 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 vamos conversar sobre isso aí, não? E então, depois, ou amanhã nós conversamos sobre esse assunto aí dos caras. Você quer um pedaço? Não, vou, obrigado. Pega, não é muito obrigado. Pra mim, pega. Ó, vamos ver se vocês vão comer um pouco aqui, ó. Ô, Gabriel. Ó. Eu quero deitar. Ó. Eu vou deitar. Ah, então. Não esquece de jantar e tomar o remédio, tá? Não. Não. É, hoje tem rodeio lá em Taquaritinga. O quê? Hoje tem rodeio lá em Taquaritinga. Eu vou em casa tomar um banho e tô indo lá pro rodeio em Taquaritinga. Você lembra aquele pessoal que veio aqui e convidou a gente pra ir lá em Taquaritinga? Já tá tudo certinho. Eu vou lá pra Taquaritinga. Ah, eu acho que você não devia de ir, não. Na minha opinião. Que é? Para de falar bobagem, que ele vai ficando cada vez mais atrasado. Aí depois ele corre mais. Ó. Oh. Uma hora dessa, pegar e sair aqui pra ir pra Taquaritinga? Ó, Caio, você vai me desculpar. Se você for me atender, tudo bem. Agora, se você não for me atender, é tudo mal. Mas se você ficar aqui hoje, tá tudo bem comigo. Se não... A coisa vai entortar. Viu? Você tinha que falar. Bom, bom. Não. Ó. Quando você marca um compromisso, você cumpre o seu compromisso ou não? Vai tomar banho, vai. Hein? Não é marcar o compromisso, o negócio é as coisas dar certo.
Agora, você sabia que você ia lá hoje? Ó, eu já marquei o compromisso. Então vai, vai, vai. Pare, não fala mais. Não fala mais nada. Rapaz do céu. Ele tá cansado da viagem, ele fica bravo, velho. É, tá cansadíssimo. Eita, mano. Bom. Ó, tem um quilo. Tchau, vó. Fica com Deus. Ô, filho, vai com Deus. Deus te abençoe. Deus te proteja. Obrigado por tudo. Toma cuidado, viu, filho? Pode deixar. Ó, você vai com o Vinícius? Vamos com o carro, só aí. Isso, vai eu, Vinícius. Olha lá, olha o que ele quer lá. Quer vinho, ó. Um pouco. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Viu, filho? Eu não quero, não. Nossa, o que ele fez aqui? Ele derrubou um copo cheio de água aqui no chão, aqui, ó. Ele derrubou? Derrubou, vai, cara. Ele bateu o braço ali, ó, derrubou o copo ali. Eu não, já falei que não. Não, tá tudo bem. Ah, não foi mal. Caiu ali. Deixa. Tá? Eu sei que tem que já aqui no remédio. Não. Tchau. Tchau. Tchau, vó. Fica com Deus. Vai com Deus, Deus te abençoe. Descansem, hein, tá bom? Sim, nós vamos descansar. Eu já vou fechar a porta ali, tá? Ó, dá um abraço pra filmar lá, porque não tinha condição de vazio. Tá bom. Vem cá, vó. Não, eu aviso o pessoal lá. É velho. Tá tudo bem, vó. Velho, é velho. Tá tudo bem, tá tudo tranquilo. É, mas tem hora que vocês falam que eu não devo mentir. Tem hora que eu falo a verdade. É ruim também. Isso aí não falar não é ser mentir. Era ser omitir. Ah, então. Omitir. O pessoal fica bravo comigo. Fala, ah, o Caio fica mentindo pro vovô, não conta a verdade. Eu conto a verdade. Tem coisas que você mente. Mas... Tem coisa que eu minto. Mas tchau. Isso aí. Não falando é melhor. Tá bom, fica com Deus. Fala pra ele que eu vou com o Vi, com a Amanda, com a Isabela. A gente vai lá, a gente vai voltar cedo, porque a Isabela tem que trabalhar amanhã. Ai, coitadinho. É, a gente só vai dar um pulinho lá, só pra dar um oi pra galera que falou com a gente, que ai, convidou então, a gente. Vai, e vamos embora, voltar banho, embora. Não esquece tá de pedir a proteção de Deus. Amém, Deus já tá protegendo acompanhar a gente, vocês, tá? Viu? Vai com Deus, tá? Vai com Deus, filho. Deus te fala abençoe, pra ele, explica pra ele que é um compromisso sério. Pode, não precisa brigar não, tá pode bom? Pode sossegar. Deus fala Deus com amor, filho. Dá um beijinho nele. É, com amor, com paixão. Dá um beijinho nele. Ah. Tchau. Vamos lá, pessoal. Bora pra mais uma.